E aí galera, beleza? Eu sou o Will do Will Verso e eu vim aqui falar pra vocês que esse vídeo tava sendo gravado, foi assistido em live, tá? Então esse é só apenas um corte. Então se você gostou, quer acompanhar a gente em live, entra lá no site www.twitch.tv/WillVerso. A gente faz live de terça a sábado, a partir das 18 horas, fechou? Sábado começa um pouco mais cedo. Então é isso, já deixou o like, se inscreva no canal e aproveite o vídeo. Bora lá pro episódio 393 de One Piece, bora lá de play! O alvo é a Game, as mãos malignas dos sequestradores se aproximam. Ah, os caras lá estavam querendo a Game mesmo, na verdade. Vai ser interessante isso, hein? Não. Então pode ser que eles nos ataquem em algum momento. Mas tá tudo bem. Na verdade, isso também vai depender da sorte dos novatos. De qualquer forma, a Marinha já está focada nisso. Já que estão todos ocupados com outro assunto bem mais complicado. Se não acontecer nada muito problemático, não tem como a Marinha trazer o seu exército pra cá. Por isso, por favor, tentem ao máximo não causar nenhuma confusão, está bem? Muito obrigado, viu, dona? A gente já tá indo. Para lá procurar o tio do revestimento. Espero que encontrem ele. A gente chegou, é o Bug Sabaody. Ah, vocês já estão lá no meio brincando já. Ah não, pensei que tava. Que isso, pô? Qual é? Deixa a menina. Por que ela anda bem devagarzinho, né? Aham. Olha só. O Patrick Estrela agarrado na cinta, tá ligado? Olha lá. Que maneiro! Quer ir de novo? Vamos de novo, vamos! Kemi, você não ficou com medo, não? Não, não fiquei com medo, mas... Foi legal. Muito, muito super divertido! Meu coração quase saiu pela boca. Pois é, eu tava bem na frente, né, pessoal? Tá louco! Achei que meu coração... Você vê que eu não tenho coração. Queria saber pra onde esse negócio vai, mano. Ah, sim. Eu gosto de brinquedo mais tranquilo como esse. Ai, aham. Tranquilinho, mais tranquilo impossível. Nossa, vai sair, vai sair, vai sair. Seus moleques irresponsáveis vão destruir o parque todo. Olha isso.
Aí, esse é mais tranquilo pro Brook aí, ó. Brock. Ai, ela via de longe. Essa trilha sonora. Ai, eu lembrei do meu sonho de quando eu era apenas um polvinho catarrento. Afinal, todos os homens peixes e sereias sempre sonham vir aqui no que é bom demais. Que alto! Mas que alto! Agora aquele! Todo mundo se divertindo, o Brock lá quase morrendo novamente. Queria cair numa casa de terror, nunca fui, mano. Deve ser legal. Nossa senhora, Luffy. Pô, tem educação não? Ó, tem alguém... Ué. É o mascotezinho. Poxa, tá parecendo aquele cara lá, o... Ayakoji? Não, é... Sei lá, o cara lá do gelo. Cabelinho, parecendo. Tá com a recompensa é 10% na venda da série. Trem fiado aqui, esqueci o nome daquilo aqui. É Pish, esqueci o nome. Nada, 10% já tá ótimo. Qual que é o nome desses preguinhos que tá enfiado nele aí? Tem um nome. Quem
esqueci. Geralmente que é pra você pendurar as coisas no quadro assim, ó. O Zoro sumiu tem um tempão já, né? Para tudo! Tem um recadinho aqui pra dar pra vocês. Porque os membros de prata conseguem tá vendo os vídeos desse canal sem censura nenhuma, tá? Então, pra você aí que não consegue ouvir muito o áudio, não gosta da edição do áudio, a música no fundo muito alta, a tela subindo e descendo aqui do lado, você pode se tornar membro de prata ou superior, que você consegue tá vendo todo, tendo todos os benefícios sem censura. Todos os vídeos que a gente teve a partir desse ano no canal, a gente disponibiliza pros membros de prata ou superior lá no nosso servidor do Discord, tá? É só basta você se tornar membro de prata ou superior para vocês verem todos os vídeos sem censura. Além disso, você também tem acesso a todos os reacts que a gente faz lá na roxinha, tá? Que a gente sempre disponibiliza lá pros subs e membros também aqui do canal. Então você vai ter muito conteúdo. São mais de 9 horas, 6 a 9 horas por semana de conteúdo novo que chega lá nas VODs, tá? Então se você tiver interesse, tiver uma graninha sobrando, quiser ajudar o Willverso, vou ser muito grato, fechou? Então é isso, fiquem com o vídeo. É, isso aí já é desnecessário, né? Pra quê? Caminhar em cima do cara. Quem diria que eles andariam na zona sem lei? Isso não vai dar coisa boa. Vamos nos ajoelhar para acabar logo com isso. Taxinha, isso, Robson. Acho que desde que a live travou, vocês estão com um delay insano, hein, gente? Onde será que eles foram, hein? Senhor, nós sabemos qual o destino final deles. Pode ficar tranquilo. Seu lixo! É culpa sua por andar devagar igual uma tartaruga. Você balança demais, é uma péssima montaria, tá me ouvindo? Isso tá me dando nos nervos! O Zero tá perdido por aí, né, velho? Já não gostei desses nobres, né? Já tem nome de nobre, eu já não gosto. E aí eles provam que são nobres, realeza, tá ligado? É. Por que estão se mexendo? Vocês são só humanos. O cara nem limpa o nariz, mano. O nariz escorrendo. Ele está com uma hemorragia terrível. Todo segundo é precioso. E o hospital está logo ali. É sério? Isso não deve ser bom pra ele. Vamos acabar com essa dor. Olha que desgraçado, mano. Caraca, ele bicudou a marca do cara, mano. Filho de uma égua. Pare, por favor. Essa não. Olha só. Mas que cara mais arrogante. Deixa eu voltar pra eu comentar. Para lá no Terribito, mostrando tudo. O que é mais importante? Vou mostrar a imagem de tudo. Por mim, a vida de um infeliz. A vida, porque você já vi que vou ter nojo. E nem é pelo serranhento. Eu tenho trauma, mano, desde Black Clover, velho. Eu passei a odiar os nobres e realiza desde Black Clover. Em anime, porque de rico eu tenho trauma desde Revenge, a série. Você vai ser minha esposa. Então vamos ver os documentos.
Beleza, simples assim. Simples assim. Ah, você tomou nojo. Tá, foi só... Tá, beleza. Nossa, eu já vou odiar esse cara, velho. Onde que foi o tiro? Não tem bala? Buraco de bala? Foi na... Ué? Não atravessou. Olha o Zoro, olha o Zorão. Zorão chegando, caminhando, perdido. Chegou. Que nem cachaceiro, com quem que não quer nada. Cabeça de samambaia. Não tem. Mas você tá com medo? Ah, uma coisa que eu queria comentar. É... Parece... roupa de astronauta, não parece? O globozinho aqui, o negócio, e a roupinha de astronauta com o negócio atrás, que parece é um trem do astronauta também. Muito parecido com roupa de astronauta, mano. Tipo... ou eu tô viajando? Sei lá. Parece. O que que foi? Morreu alguém? Eu não sei. Cortou. Ih, tomou. Mas aí, o que que ele vai fazer? O que que ele cortou a arma? Essa é a mulher porra louca lá de dentro. Ah, ela jogou ketchup. Vocês também acham que parece astronauta? Bom que nós eu tô ficando doido, né? Salve, Richard! Só, meu senhor, graças a Jerry Bond, o pior foi evitado dessa vez. Ele é o caçador de recompensas, Zoro. A tripulação do Chapéu de Poder. Já começa nojento por aí, né, Richard? Ele tentou enfrentar o tempo. Esse cara não é normal. Óbvio que ele foi salvo. A sombra da morte não para sobre ele ainda. Que vagabundo! Por causa do instinto assassino, quase causou banho de sangue. Esse é fera, hein? É o imediato e vale 120 milhões de berries. Só não consegue. Como ele não é um líder. O capitão deve ser uma figura, então. Oh, vem cá. Onde é que fica o hospital? Hospital? Eu vou levar esse cara aqui. Ele levou um tiro. Oh, deixa esse cara que você nem conhece morrer aí. Não me faltava mais nada. Nossa! Se depender do Zoro em achar algum lugar, nossa, esse cara já vai morrer 7 vezes. Salvando vidas. Que loucura é essa?
com bolhas voando por aí. É, eu vi também. Parece tão divertido. Vamos lá comprar uma. É, tem que ver mesmo se vale, né? E a senhorita Nami? Alôzinho, senhorita Nami. A Kami foi sequestrada. Kemis. O que você disse? Eu Ué, como assim? Eles mantêm contato? Ele vai chamar o povo lá do Sanji original? Ele vai chamar o Sanji original, mano. Top, top, tá legal, é legal ele chamar o Sanji original. O Sanji top vai precisar da ajuda do Sanji original, mano. Aí eu vi, pô. Aí eu vi, velho.